mais populares do país e canta muito. Completou nessa semana 70 anos. Para comemorar a data, o nosso Amado Batista recebeu o Domingo Espetacular na casa dele em Goiânia. O artista fez revelações sobre o início difícil que teve na carreira e também contou quem foi o sertanejo famoso que o ajudou a cantar pela primeira vez em um programa de TV. Princesa, a deusa da minha poesia. Ele é certamente um dos cantores mais apaixonados do Brasil. No hospital, na sala de cirurgia, pela vidraça eu via você sofrendo a sorrir. São quase 5 décadas de carreira. Vários sucessos que não saem da cabeça do povo brasileiro. Secretária, às vezes penso em falar contigo, mas tenho medo de ser confundido por um assédio sexual. E que até hoje ocupa o topo das paradas de sucesso. Vou-me embora desta casa e do teu amor. Nesta semana, ele completou 70 anos, muito bem vividos. Fazia um dia bonito quando ela chegou. Era uma tarde tão triste quando ela partiu. O meu entrevistado de hoje tem a cara do Brasil. Um homem verdadeiro, de hábitos simples e opiniões firmes. Um cantor que descreveu como ninguém o povo brasileiro. Muito querido, vendeu milhões de discos, inclusive foi o primeiro artista do Brasil a ganhar um disco de diamante. São mais de 45 anos de carreira e ele é o rei da música romântica. É claro que eu estou falando de Amado Batista. Eu tive um amor, amor tão bonito, daqueles que matam. Sabor de saudade. Que bom você recebeu a gente, bater esse papo. Prazer enorme receber você aqui, falar da minha carreira, falar de tudo que eu venho fazendo nesses 45 anos de carreira. E esse ano já completa 46. O tempo passa, a gente nem vê, bicho. É muita história pra contar, né? É verdade. Vamos contar algumas então? Bora. Vamos lá. Amado Batista nasceu no dia 17 de fevereiro de 1951, em Davinópolis, interior de Goiás. Veio de uma família humilde. Era o caçula de 10 irmãos. Quem poderia imaginar que aquele menino se tornaria um dos cantores mais bem-sucedidos do Brasil? Ora, Paulo, acho que todo mundo que nasce, cresce, trabalha, estuda, pensa em ter um futuro melhor. Eu também sempre pensei nisso. Mas eu, felizmente, acho que eu acertei tanto na minha profissão que o povo me deu mais do que eu imaginava. Eu nunca cantei para ganhar dinheiro, cantei porque gosto de cantar. Um patrimônio conquistado em uma carreira marcada por números impressionantes. Eu vendi mais em torno de 40 milhões de discos até hoje. E agora não se fala em disco mais, é visualização no YouTube, é Spotify, sei lá, stream, essas coisas. E eu já tenho mais de 3 bilhões de visualizações no mundo no YouTube. Então, são coisas que eu vejo assim, que até me assusta, sabe? Mas é a realidade, né? É o meu trabalho que, felizmente, as pessoas entenderam, participam, ouvem, fazem festa, enfim, sofrem, são felizes. A música é para isso, para a gente acontecer de tudo, né? Mas para chegar no topo, foi preciso se esforçar muito. E ele vai revelar alguns momentos difíceis que passou lá no início da carreira. E também vai contar quem foi o sertanejo famoso que o ajudou a cantar pela primeira vez em um programa de TV. É a seguir. Não saia daí. Às vezes penso em falar contigo, mas tenho medo de ser confundido. E hoje o Domingo Espetacular tem um encontro para lá de especial com o Amado Batista, sem dúvida um dos cantores românticos mais admirados do Brasil. Bom,
Será que agora, aos 70 anos, Amado tem algum arrependimento na vida ou na carreira? E um amigo famoso também fez questão de mandar um recado para ele. Meu ex-amor, tem coisas que a gente não esquece. São 45 anos de carreira e 40 milhões de discos vendidos. Foi bonito demais, mas eu estou sozinho. E músicas que até hoje fazem sucesso em todo o Brasil. Princesa, a deusa da minha poesia, ternura da minha alegria, nos meus sonhos quero te ver. Mas nem sempre foi assim, né, Amado? Eu fui faxineiro. Faxineiro? É, fui catador de papel. Eu trabalhei de faxineiro de várias empresas. Depois fui balconista de uma loja de tecidos, outra de construção. O último emprego que eu tive foi numa livraria. E não é que o antigo rapaz humilde não iria se tornar um fenômeno da música popular? Você foi o primeiro artista do Brasil, é importante ressaltar isso, em 85, a ganhar um disco de diamante. Nem existia, né? Conta essa história pra gente. Isso, na verdade, a Associação de Fonogramas do Brasil, ela tinha o prêmio de disco de ouro. Você passava de 100 mil discos vendidos, ela te dava o disco de ouro. Era um símbolo, né, de um prêmio. E mais de 250 mil discos, discos de platina. Aí eu cheguei vendendo 1 milhão de discos e tal, e no disco de 85, eu vendi 1,5 milhão. Foi o disco mais vendido da minha carreira, na época. E a gravadora, que era a BMG, na época, ela entregou para o Chacrinha 4 discos de platina, que representava mais de 1 milhão de discos, 250 mil cada um. Né? E o Chacrinha viu aquilo lá e ele não acreditou. Aquilo não acontecia. Amado também tem muita gratidão por um ídolo da música sertaneja. Foi por conta dele que a carreira do cantor deslanchou de vez. De artista, o que eu mais devo gratidão é meu amigo Sérgio Reis. Esse é meu irmãozão, é um cara que tem um coração maior que ele. Eu tive dificuldade para entrar em São Paulo na época, na televisão, e o Sérgio abriu as portas para mim, lá com Bolinha. Fui seresteiro das noites, cantei vendo alvorecer. Uma amizade que se mantém até hoje. Serjão também fez questão de falar do amigo. Uma amizade de muitos anos, de 74, 75, que eu ia nas lojas de disco que ele tinha, lá na Anhanguera, em Goiânia, tocava minhas músicas, ele me ajudava, quebrava meu carro, ele me emprestava o carro, e daí virou uma amizade. Viu, o Amado Batista, você tem uma promessa comigo. Vocês podem preparar o repertório para você gravar, mas quem vai gravar sou eu. Você vai ser o produtor do meu próximo disco. Escolha a música que você quiser. Pode ser no estilo Princesa, a musa da minha poesia. Tá ok? Legal, Amado. Beijo carinhoso. E já que estamos falando do passado, é verdade que o seu primeiro disco nem a sua família comprou? Paulo, é verdade. Nem a família comprou. Foi um disco que não aconteceu nada. Mas passou batido. Passou batido, mas serviu para que eu pudesse imaginar se era possível continuar cantando ou não. Pensou em desistir? Não, pensei não. Pensei em desistir não. Pensei em continuar. Aí, por ironia do destino, eu encontrei o meu parceiro Reginaldo Sodré, que veio da Bahia para cá. Muita dificuldade também, mas muito talentoso ele, compositor, criativo e tal. E ele, me uni a ele fazendo algumas músicas e tal. O Ironia do Destino se chamava Desisto, a música, né? E ela foi o primeiro lugar no país inteiro. Juras que ouvi, frases que escrevi pra enfeitar nossa ilusão. Na lavoura trabalhava 10, 12 horas por dia. Uhum. Não tinha opção. Não. Você, quando se propõe a fazer uma coisa, você tem que fazer, né? E ali era necessário. Meu pai exigia que a gente fizesse, mas não só porque ele exigia, não, porque era necessário mesmo. Lavoura, você tem a hora certa de fazer as coisas, você tem a hora certa de plantar, a hora certa de limpar. E nós tínhamos que fazer tudo isso. A natureza não espera, não, viu? Você tem que chegar, limpar a terra. Não tem feriado. Jogar a semente do chão.
E que história é essa de que Amado Batista se arrepende do título de um dos maiores sucessos da carreira dele? Tem uma música, que é a música lá do hospital que eu estava cantando para você, que tanto eu quanto o autor da música erramos o nome da música. Por quê? Porque o Vicente Dias fez a música e botou o nome de O Fruto do Nosso Amor. Aí eu meti demais, falei, esse nome é muito grande, vou botar Amor Perfeito. Entre aspas, está lá Amor Perfeito. Aí a música estoura no país inteiro e o povo chama a música do hospital, ou sala de cirurgia. Ninguém lembra do nome. Ninguém lembra do nome. No hospital, na sala de cirurgia, pela vidraça eu via você sofrendo a sorrir. O título pode até estar errado, mas certamente a música é um dos maiores sucessos da carreira do cantor. Primeiro grande sucesso. Primeiro milhão de dias da minha vida foi vindo com essa música. Você tem ideia? Só o nosso rei Roberto Carlos vendia isso. Então, ela realmente foi muito importante e é até hoje, né? Mas ela não é uma história minha. As pessoas pensam que a história seja minha. No hospital, na sala de cirurgia, pela vidraça eu via você sofrendo a sorrir. E de quem é a história, então? Aos poucos se desfazendo. Mas a música é de um compositor que tornou muito famoso depois dessa música, que é o Vicente Dias, e aconteceu com a irmã dele. A irmã dele morreu lá no hospital, nessa situação toda, e ele vendo o cunhado lá na vidraça, desesperado, vendo a esposa morrer e tal. E esse cara, o marido dela, veio ser músico depois. É um dever do seu... E quem não conhece essa música aqui? Secretária, trabalho o dia inteiro comigo. Foi apaixonado por uma secretária. Eu gostei de tecido, sabe? Porque as secretárias todas fugiram, sabe? Mas essa música não é minha. Essa música é do José Teixeira. E eu adorei essa música quando ele mandou para mim. E eu falei, eu quero gravar essa música porque acho que ela é muito, muito especial, muito diferente. E quando a música Secretária apareceu para mim numa fita cassete, muito mal gravada, baixinho, horrível, mas deu para eu perceber que a música era boa. Secretária, que trabalha o dia inteiro comigo, estou correndo um grande perigo de ir parar num tribunal. Para quem era acostumado a rodar o Brasil cantando um repertório cheio de sucessos, ficar quase um ano longe dos palcos tem sido difícil. Mas tudo tem seu tempo, quando for a hora certa, a gente vai fazer. Enquanto isso, Amado Batista tem aproveitado para passar mais tempo com os quatro filhos e com os netos. A gente aproveita para ter mais tempo juntos, vai jantar juntos, vamos bater papo, vem para casa, vou na casa deles. Amado, aqui na sua casa, logo na entrada tem um piano, você toca? Eu dou uma arranhadazinha, né? Mais ou menos. Agora, aqui em cima tem uma foto. Eu, o rei Roberto Carlos. Com certeza, o rei da fera. Música romântica. Dois reis aqui nessa foto. O rei de todas as músicas é o rei Roberto Carlos. Ele é fera, né? Eu tenho a honra de ter amizade com ele, com os filhos dele. E um orgulho muito grande. O cara é fera. Você me falou que seus fãs são muito generosos. Vivem te mandando Sim. coisas. Uhum. Eu vi que tem um barco. Um fã te mandou um barco. Como Exatamente. Foi isso? Olha que bonito, né? Cara, a criatividade do cara. Você fica feliz quando as pessoas... Sim, é o carinho das pessoas, né, Paulo? Sabe que as pessoas têm um carinho tão grande para fazer isso aqui, para mandar para mim e para minha mãe homenagear. Aí, ó, o violão. O fã-clube te homenageou, mandou um violão customizado. Exatamente, ó. Olha que legal. Agora... O fã-clube meu louco amor. Tem uma foto aqui que você tá galã demais. Olha aqui. Vamos ver se eu consigo pegar. Você tá muito galã, você tá um ator de cinema. Pô, já fui bonito, hein, Paulinho? Já até hoje. Mesmo passando quase todo o tempo em casa ou na fazenda, Amado Batista pegou o Covid-19. Teve uma febre alta e tal, mas tomei os remédios e só foi aquele dia mais forte. Cada dia foi melhor, melhor, melhor. Com 10 dias já estava andando de bicicleta. O cantor aproveitou o tempo em casa para preparar novas músicas e fazer planos para o futuro. Quem sabe uma turnê comemorativa dos 50 anos de carreira? Quase 5 décadas de sucessos, romantismo
e nenhum arrependimento. Eu faria na minha carreira tudo o que fiz durante esse tempo todo. Eu acho que eu fiz certo. Eu fiz respeitar o meu gosto pessoal, meu jeito de ser. Estive sempre com compositores maravilhosos me ajudando. Eu canto porque eu amo música. E é por isso, amado, que o Brasil também ama tanto você. Você que eu amo, é você que eu quero. Já disse mil vezes, meu amor.